Hoje é domingo, dia dos pais aí no Brasil, e aqui não é dia dos pais não. A gente veio passear hoje naquele parque que eu mostrei pra vocês ontem, que tem um zoológico, que é o Cerro San Cristóbal. E a gente vai entrar agora, já são mais ou menos umas 10 da manhã, e vamos conhecer o zoológico, subir e tudo, e depois mais tarde nós vamos pra Vinícola Ponte do Touro, porque hoje a gente tinha um passeio pra Cajun del Maipo, mas não deu certo, porque tá chovendo, nevando, sei lá o quê. Mas como turista, boa turista que refaz a agenda, então a gente vai passear de qualquer jeito. Então vou levar vocês mais um dia comigo, vamos? Lá no cerro, no zoológico e tudo mais. Agora viemos almoçar. A gente veio almoçar aqui no Pátio Bela Vista, nesse restaurante aqui, ó, La Casa en Aire. E custa 5.600 pesos, vem entrada, prato principal e sobremesa. Vamos ver depois da comida. Chegamos aqui na Vinícola Ponte do Touro. Olha que bonitinho que é aqui. Bem chiquezinho. Dá um erro. Oi. A gente não bebe muito vinho, assim, a gente não bebe, na verdade, né? Então, vinho mais ou menos, mas não bebo nada. Então, vou só olhar mesmo e fazer o tour. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho. Van a conocer una leyenda
que empezó hace más de 100 años en esta bodega. Todo comenzó en el año de 1883, cuando don Melchor de Concha y Toro